They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? Gente fina, já deixa seu like antes do vídeo começar. Assim o YouTube compartilha esse vídeo. Vida longa e próspera a todos os visitantes do canal. No vídeo que eu falo sobre Júpiter e que a NASA está falsificando imagens dele, eu não argumento só com aquela imagem, né? Então muita gente vê e fala, ah, essa imagem realmente, a própria NASA admite que é uma montagem. Ela só utilizou outros espectros de luz para capturar e montou em cima da imagem. Sim, ok. E sobre Pluto? Em que aparece Pluto em Plutão, que em inglês é Pluto, né? Planeta Pluto. Qual a chance disso acontecer? De tantas outras imagens, quais são as chances disso acontecer? Não há por que confiar nessa agência. Não existe uma meia mentira, não existe, ah, essas imagens estão meio mentindo, né? Essas estão meio falando a verdade. Não, ou você confia na pessoa ou você não confia, e eu não confio na NASA. Então desculpa, mas como Thomas Paine falou, argumentar com uma pessoa que renunciou ao uso da razão é como aplicar remédios em pessoas mortas. Então pessoas como aconteceu lá na vaquinha do Gideon Cerqueira, que continua ativa por um acaso, tá? Continuem lá se puderem. Pessoas que são zumbis vão lá e depositam falso dinheiro, né? Um falso depósito só para inflar o negócio e descredibilizar a ação, ok? Então é o seguinte, nesse vídeo eu vou falar sobre mais imagens completamente falsas de Júpiter, para deixar claro para os que ainda vivem, que ainda não se tornaram zumbis, né? Que a NASA não faz absolutamente sentido nenhum, ok? Então essa é uma imagem oficial da NASA, tá? Eu vou primeiro falar aqui sobre astrofotografia amadora. Se qualquer um que pesquise um pouco sobre astrofotografia vai saber, ou pelo menos usar o bom senso, vai saber que a nossa atmosfera, ela impede que a gente veja o céu tão brilhante assim, né? Com todas as estrelas. Então o que acontece? Quanto mais alto você estiver, menos atmosfera vai ter, mais fácil vai ser fazer essas imagens. Também a nossa atmosfera, por ser tão espessa, quando o Sol está em direção à atmosfera, ela brilha tanto que impede você ver qualquer outra estrela, tá certo? Então essas imagens de astrofotografia, ela leva algum tempo para fazer, se chama exposição prolongada, né? E você precisa de todas essas condições, então o céu completamente limpo, o sol claro longe dele. E com sorte você consegue uma imagem linda como essas, tá? Então são astrofotografia amadora, tiradas aqui da própria Terra, onde a atmosfera é incrivelmente espessa, tá? Se você comparar as estatísticas oficiais, não tem qualquer outro planeta no sistema solar com atmosfera, tá? Só o nosso. Essas são as formações oficiais, então saindo da atmosfera ficaria muito fácil filmar o universo inteiro, ok? Isso é senso comum. Aqui eu vou mostrar uma imagem tirada de um frame, então como eu chamo de analógico, de Júpiter, tá certo? Isso que você conseguiria tirar com um telescópio amador e uma câmera de analógica, daquelas antigas de revelar filme, tá certo? Agora eu vou falar sobre fotos oficiais da NASA, mas antes eu vou mostrar só novamente como é que seria Júpiter sendo vista de um telescópio amador. Aqui então você pode reparar que dá pra ver os planetas, ou desculpa, as luas de Júpiter aqui, tá certo? Esses foram tirados aqui da Terra, onde a atmosfera novamente é espessa e não dá pra ver as estrelas atrás, tá certo? Esse aqui é um catálogo só de fotos. Algumas são de um frame, outras são digitais, tá certo? Com mais frames. Isso é uma galeria também amadora, ok? Agora vamos ver uma foto tirada pela espaçonave Juno. Então olha aqui, você consegue ver os planetas, desculpa novamente, as luas de Júpiter, tá certo? Que é Europa, Io e Ganymede. E aqui você tem Júpiter. Só que essa foto ela não foi tirada
aqui da Terra. Ela foi tirada por uma espaçonave que está ganhando bastante notoriedade na TV esses dias, que se chama Juno, que está entrando perto de Júpiter, tá certo? Está entrando, está se aproximando de Júpiter. Essa foto é um pouco antiga já, quando ainda estava bem longe, tá? Foi tirada no, em junho de 28, ok? Reparem uma coisa aqui. Cadê as estrelas atrás de Júpiter? Tá? Essa é uma foto tão fake, que um astrônomo amador consegue fazer algo melhor aqui da Terra. Aqui da Terra o cara consegue tirar uma foto bem mais nítida do que uma espaçonave já longe da atmosfera. Faz algum sentido para você? É até menor, ó. O cara consegue até se aproximar mais, véio. Não faz sentido algum para mim isso daqui. E como não tem atmosfera, não é possível que as estrelas simplesmente sumam. Essa é uma imagem tão fácil de falsificar, sério, que as pessoas têm como absoluta verdade. Não tem noção que custou milhões e milhões e milhões de dólares para produzir uma foto como essa. Milhões e milhões de dólares. Imagina, se você fosse investidor, você não ficar um pouco decepcionado de conseguir uma foto que um telescópio de 200 dólares conseguiria? Pensa um pouco comigo, usa o bom senso, né? Então, aqui também a foto original da NASA. Que porcaria. Outra tirada de Juno. Então, também queria mostrar outra coisa, que é um grande erro que eles cometeram. Eu sinceramente penso que não são pessoas muito inteligentes que estão lá controlando a NASA, né? Porque eles cometem tantos erros. De duas uma, ou eles simplesmente não se importam, porque sabem que as massas vão acreditar em qualquer coisa que passe na TV, né? Mas o que eles nos mostram, se você usa a lógica, certo? Não faz sentido algum. E esse é mais um caso. Esse daqui seria uma esfera, tá? E essa imagem que você vê aqui seria uma esfera aberta, né? Flattened sphere. Você abrindo uma esfera, tá? Imagina que você corta ela no meio e vai abrindo ela até deixar ela em uma superfície 2D, tá certo? Isso seria o que você veria. Tá? Tem até aqui um exemplo de como ficaria o planeta Terra que eles nos dizem, tá certo? Então essa seria a imagem que você obteria. Olha uma imagem oficial de Júpiter tirada por uma espaçonave chamada Cassini, né? Antes que alguém diga, ah não, mas isso é uma arte, isso é uma arte. Olha aqui, é o informação oficial, ok? Entire Globe of Júpiter. Ainda disse que é um single frame, né? Então, não sou eu que estou falando que é completamente Júpiter aqui. É eles mesmo, informação deles. Eles tiram onda da sua cara. Esse daqui é o Entire Globe of Júpiter. E formou esse tipo de imagem, tá? Aí você fala, não, véio, não é possível. Eles mostram um time-lapse com as imagens. É tão fake, cara. Como é que é possível? Então pensa bem, uma esfera, tá certo? Essa parte aqui do meio, ela é muito maior do que o Polo Norte. O Polo Norte seria minúsculo. Só que todas as faixas são de tamanhos iguais. Então, novamente, olha aqui para essa imagem. Polo Norte aqui é minúsculo aqui em cima, né? Você deveria ter vindo só um pedacinho aqui do Polo Norte. Só que não, eles dizem para você que esse é um globo inteiro, que eles abriram o globo e mostraram para vocês. E as pessoas falam: Nossa, que incrível! Eu estudei 4 anos para ver uma imagem dessa, me custou não sei quantos milhões. E olha, eles conseguiram finalmente. Até para ver as luas passando. Olha, olha. Não, cara. Como você pode ser tão burro? Meu, desculpa. Sabe? Não tem outra palavra para uma pessoa que acredita que esse é um globo inteiro. Não faz sentido, entendeu? Então, para enterrar de uma vez por todas, que vocês não podem confiar em informações da NASA, tá? Não me importa se você é filho de alguém que trabalha lá, se você é americano e confia no seu governo. Eu não confio pela lógica, tá certo? Quando o cara vem e me faz uma imagem dessa e diz que é o Entire Globe, novamente, Entire Globe of Jupiter. Não, o Polo Norte não pode ser tão grande quanto o meio, não faz sentido, ok? Então, até a próxima. Tchau, tchau.